rapaziada do meu esporte e religião. E é isso aí, galera. Hoje esporte e Novo Horizontino, rapaziada. É isso aí, hoje vai ter estacionamento do Rubro-Negro, né? Fica ligado aí que eu acho que eu vou botar algumas imagens aqui do estacionamento do Rubro-Negro que vão fazer, né? Mas geralmente eu fico ao vivo na live. E se você não me, se você não é inscrito aqui no canal, por isso que você tá perdendo aí, ó, o estacionamento Rubro-Negro, a chegada do torcedor, que eu tô sempre filmando, gravando aqui nos arredores da Ilha do Retiro. E a turma deixando seu palpite, deixando seu placar aqui pra rapaziada. É isso aí, mano. E é isso aí, galera. Então, ó, só se inscreve no canal, ativa o sininho da notificação. Já tô aqui, ó, em frente à loja do esporte. É isso aí. Hoje o goleiro Denis, felizmente, não vai poder entrar. Vai ficar, a gente tá nessa expectativa aí, quem vai entrar? Ou vai ser Saulo, ou o Carlos Eduardo, né? Eu acho muito difícil ele colocar o goleiro Denilson, o goleiro que é o terceiro reserva, que é o irmão de Maílson. Eu acho muito difícil dele colocar, mas é isso aí. Vamos que vamos hoje. É isso aí, fica ligado aí que tá bem bacana o vídeo. E vamos perguntar o placar pra rapaziada também, né? A galera vai falar o placar e também dizer o que acha também desse time do esporte, se tem condição ou não do acesso. E é isso aí, vamos que vamos hoje. Tamo junto, o jogo, o resultado de hoje. O resultado de hoje? 3-0. 3-0? Beleza. Valeu. Tchau. Porra, 2-0, sem pano, mano. E vamos subir, viu? Hoje começa, hoje começa. Lá em Marcelo, tamo junto, hein? Vamos invadir lá, viu? É isso aí, rapaziada. Como vocês estão vendo, o público tá bem grande hoje aqui na Ilha do Retiro. Expectativa para 17 mil torcedores. E é isso aí, Sport Novo Horizontino. Daqui a pouco eu vou entrar, vou mostrar a entrada para vocês. E a Ilha do Retiro tá assim, ó. É lindo de ver a Ilha do Retiro assim, rapaziada. É lindo, sei não, viu? Eu já tô aqui com o meu parceiro. É isso aí, Cauã. 2-0 hoje. Tamo junto, Cauã. O vídeo aí, o placar de hoje. Fala o placar de hoje pra aparecer no vlog. 2-0 hoje pra gente, é nóis. Gol de quem? Gol de quem mais ou menos? Love, 2 de Love. 2 de Love? Só Love hoje. Só o placar de hoje, mano. 2-0, boy. Tamo junto. E aí, tô lá, amigo. O placar de hoje? 2-0. Falão, pô. Falão dos grandes. Pô, acho que é 2-1, hein? 2-1, hein? É nóis, hein? Gangue família da Gangue da Ilha aí. Família Gangue da Ilha. Maribala. É, tamo nóis junto. É o Cavalinho hoje, viu? Cavalinho vai andar hoje. Cavalinho Madeira. Rapaziada, é isso aí, eu acabei vindo aqui, ó, na loja, né? Não deu pra mim fazer lá na live, porque a live tava caindo muito hoje. A live caiu muito hoje, mas tô aqui na loja, ó. Vou mostrar alguns produtos aqui, novos que chegou também do esporte. Tem a camisa azul, que eu vou mostrar pra vocês de goleiro. Fica ligado aí, vou mostrar pra vocês agora. Então, rapaziada, a camisa azul é essa aqui, ó. Aí é só sair, né? Pode ser, então. Deixa ele passar, ó. Ó. Deixa eles passar e segura ele. Família, é isso aí, galera. Tô entrando um pouquinho tarde, mas é isso aí. Vamos que vamos hoje. 15 minutos pra entrar. 15 minutos pra o jogo começar, mas é isso aí. Rapaziada, tô entrando no segundo tempo. É o tempo que vai sair o gol. Onde eu vou assistir o jogo aqui agora? Gente, é isso aí, rapaziada. Entrei no segundo tempo aqui, rapaziada. Onde eu tô, ó? Aqui,
do lado, é basicamente aqui do lado, aqui é a geral, e as sociais fica aqui na parte de baixo. Olha o setor. E hoje a ilha tá linda, viu? Opa aí. Saca aí, ó. As cadeiras novas que o Sport está colocando, começando a colocar, olha lá. Cadeira.
É isso aí. Rapaz, eu quero que o Sport ganhe todos os jogos de 1-0. E o que importa é que o Sport ganhe todos os jogos de 1-0. É isso aí. Valeu, 3 pontos garantido. Mais 3 pontos garantido. Rapaz, vou dizer uma coisa a vocês. Eu pensava que eu não ia nem conseguir entrar, rapaziada. Juro por Deus. Mas é isso aí, rapaziada. Eu tava até desanimado lá quando eu tava na bilheteria pra comprar. Depois eu até explico essa questão. Como foi que eu acabei. Ele vai cair. Fui inventado de querer trocar. Levei, foi um golpe. A realidade foi essa. Mas é isso aí, rapaziada. O Sport acabou vencendo. 3-0. E valeu. Valeu, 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 valeu. Se liga aí, pra encerrar a noite. Pra encerrar a noite.
gonna go down swinging. I get lost in the feeling. I just need a win. I'm gonna find my meaning. I can make a change. I wanna play the game. You wanna sink or swim? I'm gonna go down swinging. Look deep within. I get lost.